Estamos aqui no Parque Ilha do Tamboré, em Barueri. Pelo que eu vi aqui, deve ter mudado o nome do parque, porque aqui pra gente consta como Parque Ecológico do Tietê Barueri. O estacionamento é enorme, bem grande mesmo. Agora a gente vai conhecer um pouquinho desse parque aqui. Tem uma moça muito simpática vendendo lanches. A gente já deu uma conversada com ela, que tem como alugar bike. Que parque delicinha é esse? Olha! O cheiro tá contagiante, deve ter uma coisa muito gostosa ali para comer. Ali, a pessoa fazendo churrasco. Ah! É verdade! Tem vários quiosques aqui para fazer churrasco, o pessoal tá fazendo churrasco ali em cima, o cheiro tá matando a gente. Olha que lindo! Olha que lindo! Que legal, que parque show aqui em Barueri. Amamos. Tem algumas mudas. Ali também tem várias mudas.
Gente, é incrível. É incrível esse museu. Super recomendo. Venham, tragam seus filhos. Tem uma parte aqui que é só dedicada à criança. A leitura infantil, ó. Muito bom mesmo. Muito bom. Aqui, ó, perfumes da Bíblia. Realmente você sente mesmo o aroma aqui. Que delícia. De rosa de saron e cálamo e afinado. Aí aqui tem uma especificação, letra A, letra B. Você sente exatamente o cheirinho do perfume bíblico mesmo. São várias as curiosidades. É possível ouvir a palavra de Deus. Das línguas indígenas que tem no Brasil, quais têm Bíblias completas dos índios e quais têm só os Novos Testamentos, que são as Bíblias indígenas. Vai na hora que a mamãe tá tomando. Ei, menino! Vem pegar ele no colo e fazer não, isso. Ele morde, ele é bravo. Mas ele parece que... Ele morde, ele é bravo, ele é lindo, né? Olha que coisinho. Bom, aqui do ladinho do Parque Linear e do Museu da Bíblia, temos o Parque Municipal Dom José. Agora a gente vai conhecer um pouquinho desse parque.
Pra alegria da Ágatha. Tem o Naruto ali, que ela é apaixonada por Naruto. Parquinho bem grande. Tem um trenzinho aqui também. Tem uma parte aqui com várias casinhas coloridas para as crianças brincarem no parque. Academia ao ar livre, ali ao lado da arena de eventos, e aqui tem vários locais de lanche, tomar um chope. Ali tem um campo de futebol, o parque é enorme, tem uma noiva ali casando ou fazendo fotos, né, de ensaio de casamento. Que parque grande! Amor, vestido a mamãe não trouxe, só o shortinho. Cadê? É mesmo. Olha uma lagartixa. Lagartixa? Aham. Que legal. Gostei. Ó, pra quem tá com vontade de tomar sorvete. Tem alguns brinquedos infláveis. Aí nós perguntamos como funciona cada brinquedo. Cada vez, né, que a criança for brincar é R$6. Se quiser pagar R$25, aí brinca à vontade. Escorrega. Pode vir. Vai. São 5 minutos que ela pode ficar aqui. Thank you.
do Parque Dom José. Agora nós vamos para Jandira.